Some say we're never meant to grow up. I'm sure they never knew enough. I know the pressures won't go away. It's too late. Find out we're different somehow. It's too late to even have faith. Don't think things will ever change. You must be dreaming. Think before you make up your mind.
Acabou? Vamos lá, vamos vir. Caralho, mano, que porra é essa, velho? Vai ver quanto tempo leva isso aí. Mano, esse motor é um monstro, cara. Não, você tem que filmar aqui, ó, a saída deles aqui, ó. Puta que pariu, mano, é um monstro isso aí, cara. Você viu ele chacoalhando o carro inteiro? Pô, não estoura isso aí não, mano. Não, não fica correndo, eu vou dar conselho pra você. Não fica perto da hélice por causa da correia. Se voar, vai dar uma na cara que você vai ver. Tá, agora tem vou que ver. Você não tem perigo. Não tem perigo ficar aqui atrás, não, gordo? Não, vou ter que ligar, acho que não. Aqui atrás não tem problema. Não, fica aí, embaixo da porta, você não, vai. Não, peraí, gordo, peraí, gordo, peraí. Peraí. Calma a adrenalina aí, calma aí. Não, deixa eu desligar a bobina pra não comer bateria, que a bateria depois não. Viu? Aqui atrás não tem problema? Não, aí não. Por quê? Por que não? O problema é aí na frente. Fica não vendo, problema. Fernando. É. Você filma com detalhe quanto tempo essa gasolina vai descer. Você tá ficando louco, o bagulho é muito alto, mano. Pelo amor de Deus. Baixa um pouco o volume melhorou, desse carro. Mãe. Fumaça melhorou já. Nossa. Ele tava querendo morrer, mano. Quem? Ele tava querendo morrer. É que acabou a gasolina, não é? É. Chegou a acabar a gasolina. Pega uma madeira lá. Dá um tempo pra desafogar ele, Rubinho. Será que não afogou? Às vezes afogou. Afogou nada. Afogou nada, é. Cara, dá um tempo pra me respirar, mano. É. Esse carro me assustou. Não, se chegar perto... Eu vi que você não tava chegando Fernando, perto. Fernando, ele não deu giro. Se ele der giro nisso aí, ele não deu giro. Não deu giro ainda. Então, Rubinho, vou te falar, quando eu digo... Caramba, o bagulho é forte, mano. Ali, porque saiu fogo por aqui. Os dias a gente chegou pra me falar se não tá saindo fogo na tubaia. Vou dar uma conferida, então. Cadê lá? Ou tem falha na solda aqui, ó. Conseguimos chegar aqui, ó. Olha lá, parece que a junta tá entortando, tem, tá? Tá queimada aqui, ó. Aí, ó. Ela tá entortando essa junta. É, tem que pegar 916. E um 6 cilindros, pra escutar o ronco daqui. A diferença. Fala, eu sou o dono da agora, não, fala, agora vocês vão ver um original, depois vocês vão ver um motor preparado. Pra vocês verem a diferença, se tem diferença ou não tem mesmo. Então, vamos ouvir a diferença, né? Né, Rubão? É isso aí. Motor 6 cilindros original. Retardado. Esse foi o ronco de um 6 cilindros original. Depois a gente vai ouvir um ronco daquele ali de novo. Vamos fazer uma sátira. Galera, esse foi o ronco de um 6 cilindros aspirado. Bateu na garagem, mano. E o cara ainda bateu na garagem ainda, mano. É a cerveja. Ô, cadê o ronco do 6 cilindros aspirado? Isso. Morreu. Na primeira volta com o carro aspirado e bateu o carro no muro. Galera, olha o tamanho desse motor. É o mesmo tamanho daquele ali, ó. Não, olha se tivesse pintado, Fernando. Fernando, dá uma olhada antes logo, Fernando. Nossa, a primeira batida. Primeira batida do carro. Só ralou, só. Filma, Fernando. Ainda vai pintar ainda. Olha o Fernando, primeira batida e o atrás. Filma, Fernando. Sai, se fuder. Puta, essa daí foi foda. Bom, se ele já bateu, não vai bater mais. Então não tem problema. Ele já batizou, já. Não tem perigo. Tem perigo, bate só uma vez, né? É assim que fala. Quando a pessoa bate, é só uma vez. Olha que motor preparado, bebe água e bebe gasolina. Seis cilindros mil, essa é boa. Agora vocês vão ver um 6 cilindros 4.1. Ai, meu Deus do céu.
Eu ganho. É, realmente. Deixa eu pegar. Tô vendo meu bebezinho aí? Quem vai ganhar essa pista do mapa? Aquela vez não lembro que a gente fez de boa forma. Agora dá pra você pegar. Ah, vai dar pra ver sim. Vai dar pra ver sim. Viu, mas é, ele ligando. É ruim ficar perto, né? Não, você pode ficar perto, cara. Tá tudo apertado. Tá tudo apertado mesmo? Né? Tem certeza? Se você tiver vai ver o excesso que saiu. Vai queimando uma paredona desse cara. E caralho, calçaram o carro?